Salve rapaziada, trazendo mais um vídeo aí rapaziada pra vocês, mostrando como eu jogo no notebook aí. E eu tô de máscara aí, mano, porque eu sou feio demais, mano. Dá um desconto pra nós aí, viu? Eu abaixei o volume desses vídeos que eu mostrei eu jogando aí, porque por causa do ventilador, né, mano? Que tá quente demais, mano. Basta botar o carvão no meio da rua que dá pra acender o fogo, mano. Pelo amor de Deus, aqui é quente demais, rapaziada. Curtam o vídeo aí, é nóis. First blood.